Salve, salve, galera! 6 horas da tarde é horário de radar no ar, na sua telinha ligada na TVE. Você está conectado com a gente pelo sinal digital da emissora e também pela internet no tve.com.br. É só entrar no site, clicar na aba TVE ao vivo e nos assistir em qualquer lugar deste planeta. E no programa de hoje, veja o que vai rolar no Vai Guria, iniciativa que pretende orientar mulheres que procuram emprego. Saiba também sobre o bordado empoderado, uma iniciativa que junta essa técnica de costura com feminismo. E para fazer o som dessa tarde, está conosco Paulo Inda e os Rickenbackers. Vamos de som? Aí, Paulo Inda e os fantásticos e hiperbólicos Rickenbackers com seus cabelos pompom, né, para animar o radar de hoje. Daqui a pouco eles voltam com mais música, porque agora você vai conhecer na reportagem da Paty Salvadori um projeto que já rola há 3 anos. É o bordado empoderado que mostra essa arte de uma maneira contemporânea e feminista. Roda aí. Agulha e linha, pano e tesoura, imaginação e referências. E a arte do bordado suplanta gerações, se transformando em exercício do feminismo coletivo. Cursos, exposições, palestras, parcerias com marcas e colaboração com ONGs e grupos de mulheres estão na agenda da artista Bruna Antunes e seu bordado empoderado. Meu
projeto ele se propõe a trazer o bordado, que é um fazer feminino, histórico, nossas avós aprenderam, enfim, outras gerações, né, trouxeram para essa temática e essas questões discutidas nas, agora, pelas mulheres de agora, pela minha geração e pela geração anterior e pela que vem depois também. Eu acho que todas as formas de expressão artística podem se encaixar nesse perfil de ser usadas de forma política. Eu acho que a arte é uma forma clara de expressão política. E por que não usar essas técnicas que ancestrais e ligadas ao feminino e que antes tinham essa conexão, até a gente fazer essa conexão errada com o machismo e com mulher ficar em casa, né? Não necessariamente, são só técnicas, na verdade, né? Elas podem ser feitas em qualquer lugar. O bordado, ele sempre esteve na minha vida, porque eu tenho pessoas que bordam, mulheres que bordam na minha família. Eu aprendi a bordar com 8 anos, com a minha avó, no interior, numas férias de verão. E desde então eu comecei a ensinar amiguinhas da escola, comecei a querer replicar, querer, né, trazer outras mulheres para esse mundo do bordado. E essa questão, toda essa ligação de tentar juntar bordado e feminismo começou em 2015. Eu recebi um pedido de uma amiga que queria aprender a bordar, fez esse pedido num grupo do WhatsApp, queria aprender a bordar. E eu me ofereci, ela me mostrou que tinham mulheres de outros países que estavam fazendo isso, bordando temática feminista, e eu achei incrível. E como é que daí, a partir dessa resposta, tu define as temáticas de cada oficina? Então, lá no início eu não tinha muita noção, assim, que a procura seria tanta, que se tornaria o meu trabalho. Na época eu trabalhava como fotógrafa, né? E também não imaginava, assim, que essa questão justamente ligada ao tema fosse tão crucial para que esse projeto continuasse, né? Então, a cada ano eu crio 2 ou 3 oficinas e sempre vinculadas com temática política e feminista, e essas oficinas são justamente as que mais têm procura e as que fazem a engrenagem girar, que fazem as pessoas me procurarem e a coisa continuar acontecendo. E você, telespectadora que está à procura de um emprego, já bateu aquela dúvida do que botar no currículo ou como se apresentar na entrevista? Pois no próximo sábado, em Porto Alegre, teremos o evento Vai Guria, que pretende orientar justamente quem tem dificuldade em procurar uma vaga no mercado de trabalho. Vai ter criação de currículo, bazar com roupas para a primeira entrevista e muito mais. E para falar mais a respeito, estão conosco a Amanda Jacobos e a Camille Boneto, sócias gestoras da Desiderata, Complexo de Ideias, organizadora do evento. Tudo bom com vocês, meninas? Bem-vindas ao Radar. Obrigada. Para começar, então, como é que surgiu a proposta desse evento Vai Guria? Na verdade, a gente estava fazendo um recrutamento de uma estagiária que nós queríamos ter na nossa equipe. E a gente percebeu que estava todo mundo muito despreparado. Vinham currículos sem texto, né, no corpo do e-mail, vinham currículos mal construídos, vinha pessoas que não estavam preparadas para fazer entrevista também. Então a gente pensou assim, acho que dá para a gente ajudar isso de alguma forma, porque nosso foco é empreendedorismo feminismo. Então, a gente também viu em outros lugares que tinham esse foco de imprimir currículos. Então, a gente começou com essa ideia. Vamos imprimir currículos para as mulheres que querem conseguir uma vaga? Acabou que a gente colocou na internet e o evento começou a crescer e muitas pessoas começaram a agregar. Virou um evento. Exato, virou um evento. Que bacana. E quais as dificuldades que as mulheres encontram, então, no mercado de trabalho para conseguir um emprego? Falta de confiança. É uma das primeiras. A gente vê muita mulher não se arriscando em vagas que elas acham que não são 100% adequadas para aquilo.
Isso até existem pesquisas que falam, né? E isso é um tema que vai ser abordado, né? A síndrome da impostora vai ser abordado em um dos bate-papos. Que bacana. E quais as outras atividades que vão acontecer no sábado, então? Os bate-papos, eles acontecem a partir das 14h30 e vai até as 17h30. Vão ser bate-papos rápidos, então vai começar com dica de estilo, porque muita gente tem dúvida do que vestir na entrevista, se usa o seu próprio estilo ou não. E depois a gente vai ter algumas dicas de como driblar o nervosismo na hora da entrevista, que também é um grande obstáculo assim, que as mulheres enfrentam. Seguindo com dicas de finanças pessoais, o que fazer com o primeiro salário, enfim. Importante. Depois é a questão de maquiagem, cabelo. E finalizando com a síndrome da impostora e autoconfiança, que é um dos principais, é o tendão de Aquiles, assim, onde pega mesmo. E é um evento empoderador, assim, para as mulheres realmente acreditarem e verem que é possível confiar nas suas experiências. E quem quiser participar tem que pagar um ingresso? Como é que funciona? O ingresso é um pacote de absorventes, que vai ser, todos serão arrecadados e doados para uma instituição, a Casa Mirabal. O brechó também vão ter roupas de R$1 a R$5, onde o dinheiro também vai ser revestido para essa entidade. Então, tá bem roupas completo, focadas assim. Também é uma pra... corrente do bem, assim, que a gente, que a gente legal. Chamou. E dá para doar roupas, né? Tem pessoal que em casa aí que tiver alguma roupa que para trabalhar, enfim, que não usa mais, né? Alguma coisa nesse sentido. Sim, também. Sim, a gente está recebendo doação até sexta-feira. Aonde? É, no Complexo de Ideias, Rua Sofia Veloso, número 171. Perfeito, então. Mais informações o pessoal encontra na internet? No Facebook tem o evento Vai Guria, Agarre Uma Vaga, eu acho que é isso. Tem o link de inscrição lá também, porque a gente tem uma capacidade de atender 40 e 60 pessoas, então a gente vai organizar por ordem de chegada e tudo mais, então quem quiser se inscrever já garante o seu atendimento lá. E vocês pretendem fazer novas edições do evento? Certeza, quanto maior, melhor. Eu consigo já imaginar 1000 pessoas dentro de um lugar... sendo importante, auxiliadas. Claro. E, né, a gente sempre sonha. Não, é importante, é assim que a gente começa, né? Parabéns, então, pela iniciativa. Muito obrigada pela presença aqui no Radar. Nós agradecemos. Obrigada. A gente vai para um rápido intervalo, mas já voltamos com o Radar. Solução. Yeah!
o que ele quer de verdade. É amar, é sonhar, é ganhar, é viver sem parar ou ficar esperando as soluções. Tom sem freio era o tom sem freio era o tom sem freio era. Tom sem freio era o tom sem freio era o tom sem freio era. Tom sem freio era o tom sem freio era o tom sem freio era. Acha que o tom sem freio pode estar errado e se encontrar sozinho e depois de tudo perder o propósito. Tom sem freio. Aí, Paulo Inda e os Rickenbackers, sejam bem-vindos ao Radar, galera. Muito obrigado. Paulo, para começar, então, apresenta teus Rickenbackers para nós. Muito boa tarde, muito boa noite. Aqui, né? Rickenbackers, Roberto H, na guitarra e vozes. Rodrigo Sorriso, bateria. Regis San, baixo e vocal. Paulo Inda. Bacana. Como é que vocês se reuniram, né? Vocês que vêm de bandas diferentes, né? De escolas musicais também, um pouco diferentes, né? Sim, nós somos macacos velhos, assim, de longa estrada. Na verdade, eu reuni todo mundo. Eu reuni todo mundo 2 anos atrás, mais ou menos, para me ajudarem a fazer esse rock gaúcho. Meio psicodélico. Indie, psicodélico. Total. Muito bacana. Meio inda. Meio inda. Perfeito. E vocês lançaram um disco, então, esse daqui que eu tô na mão, né, ano passado. Isso, como é que foi a produção desse disco? Esse é o primeiro EP que nós lançamos no início do ano passado, com 4 canções minhas. Foi gravado em Porto Alegre, no estúdio Dreher, e foi mixado e masterizado em Abbey Road, em Londres. E, enfim... Nada mal, né? Oi? Nada mal. Nada mal, nada mal. Nos caprichamos, né? E, não, o resultado de um trabalho que, na verdade, vem de vários anos. Assim, eu sou roqueiro um pouco amador há muitos e muitos anos. Assim, eu já trabalhei em vários projetos diferentes. E resolvi botar agora a cara na rua e a cara tapa. Bacana. E tal. E vocês já estão gravando um novo trabalho, né? Estamos já gravando um próximo EP e também trabalhando, produzindo o segundo videoclipe. Tá. Que em formato animação. E já tem previsão de lançamento, tanto do vídeo como do EP? O videoclipe, isso, segundo semestre. Tá. Segundo semestre. O primeiro videoclipe foi feito ano passado e chama a atenção para a canção Eu, Meu Cabelo Pompom, que foi a primeira música de trabalho. E foi bem bacana, assim, a gente reuniu muitos convidados, vários de outras bandas, tipo o Serginho Moá participou, o Carlinhos da Bideobaldi, os guris da Dimobel. O pessoal que viu a chamada do programa viu um trecho do clipe, né? Que vergonha! Não, muito pelo contrário, muito legal, né? Obrigado, assim, isso, trazer essas pessoas de outras bandas e tão conhecidas no cenário, né, da Exato. Capital. Não, foram muito queridos e eram apadrinhar um pouquinho o início que legal. Do trabalho. Assim. E Paulo, você também é concertista de violão, né? Eu também sou violonista, né? Nas horas. Nas horas Na verdade, ao contrário, nas horas vagas eu sou roqueiro. Eu tenho uma trajetória, uma carreira de violão clássico. Sou violonista há mais de, sei lá, 25 anos, uma coisa assim. Carreira. Modéstia à parte, uma carreira internacional, sou professor da UFRGS também. É. E trabalho também com concertos e ensino. Também. Muito bom, muito bom. Pessoal que está em casa, sabe mais informações sobre Paulo Inda e os Rickenbackers aonde? Estamos no Facebook, estamos... Bom, Paulo Inda e os Rickenbackers dentro do Facebook, estamos no Instagram, estamos no YouTube, canal do YouTube, com diversos vídeos, o videoclipe, diversas coisas ao vivo, entrevistas e tal. E estamos em todas as plataformas digitais com as canções, bacana. Seja Spotify... E o disco físico, para quem quiser, para quem coleciona e ainda tem acesso a esse material, o encontra disco, nos o shows? CD, o vinil nós não fizemos, mas o CD está disponível na Toca do Disco, tá. Ali na Rua Garibaldi.
e talvez em alguns outros lugares. Assim. Bacana, então. Radar já vai se despedindo por aqui. Lembrando que a gente volta amanhã ao vivo às 6 horas da tarde. Hoje à noite tem reprise às 11h30, mas a gente ouve mais uma do Paulo Inda e os Rickenbackers. Vamos nessa, galera? Luiz Inácio falou, Luiz Inácio avisou, Luiz Inácio falou, Luiz Inácio avisou. Thank you.
de lá. O meu sentimento de ser, meu coração, mensageiro vem me dizer, me vem de lá. O meu sentimento de ser, meu coração, mensageiro vem me dizer.